Oh.
mas eu tô indo muito alto demais. Oh.
chato, porque a bola fica dar. Eu vi um lugar na nossa, papai. Eu vi um lugar na nossa, papai. É? Tá dando certo. Eu tô não entendendo. Tô indo pra trás. Não tô entendendo. Eu tô num lugar ilegal. Tem um gato, papai. Cause I'm in call.
call when you're bluffing. Who thought the son of a keeper when he was at your house and round like a round little reefer that we put in the breath. Pode apertar o botão para começar tudo de novo, papai. Botão cal confere. O cal está indo 5 minutos por hora. Você quer que eu vou perder? Eu tô apertando o botão. Please, Hans, get one.
agora eu tô vendo. Aquele cachorro que fala problema. E aquele cachorro que fica problema. É. Mas todo mundo tá indo no cachorro. Ah, meu, tô com pequenininho. Liga a força, papai, ó. Ai. That Roman racer doesn't have a chance against me. Ele diz. Vai pra cá. Ai, agora eu vou no lugar vermelho, papai. É, porque tem uma corrida lá. Tem que pegar pra ganhar. Aí, é, tem uma corrida ali. E parabéns, você ganhou. Thank you.
quase tinha uma fita de corrida, papai. Thank you.
Apenas minha.